Pois hoje é, com notícia boa. Notícia boa, né? Vamos começar falando do drive-thru? Vamos sim. No drive-thru, então, Laris, conforme a sua pergunta, distribuímos 960 senhas. Então, a gente ainda tem disponibilidade das pessoas de 28 anos ou mais que quiserem se vacinar ainda na data de hoje. Compareça agora ao drive-thru do Passeio das Águas, está sem fila e já está disponível para essa faixa etária. E hoje nós temos uma notícia boa, como eu te coloquei, né? Chegou aqui na rede de frios do município no período da manhã, 28.960 doses de vacinas de primeira dose. Então agora no período da tarde, Goiânia também abre o agendamento para vacinação com essas doses que chegaram. Então, ou seja, quem for agora no Passeio das Águas, como está um pouco vazio, consegue vacinar 28 anos acima, né? E também na parte da tarde agora vai abrir agendamento, né? Isso mesmo. E também já confirmamos, Olares, para quem tem a disponibilidade, que teremos drive amanhã. Então, quem quiser ir hoje, ainda temos mais de 1.000 senhas para serem oferecidas para a data de hoje. Vamos ter o drive amanhã, se você não pode ir hoje, ou se você preferir por realizar o seu agendamento para poder fazer a sua vacina no horário, no local previamente agendado, pode buscar o aplicativo Prefeitura 24 Horas ou o site da Prefeitura de Goiânia agora no período vespertino, que você também conseguirá uma vaga e fará a sua dose de vacina. Agora, a Luana, tem um detalhe que chama a atenção. Por que que mais mulheres que homens estão tomando a vacina? Por que que os homens, né, alguns homens estão resistindo? Pois é, Laris, é um dado que realmente nos chama a atenção, mas é uma questão até cultural, de gênero, né? As mulheres, na área da saúde, a gente sabe que as mulheres, no geral, se cuidam um pouco mais em relação à saúde. Quando a gente estuda prevenção, esse dado não diferencia muito, mas na pandemia não esperávamos que tivéssemos essa diferença. Mas em análise dos bancos de vacinação, verificamos que os homens, né, estão procurando menos. Então, aproveitamos e fazemos o chamamento, porque a pandemia, a Covid, ela não escolhe qual gênero que vai realizar, né, que a doença, que contrai a doença. Então, a gente precisa que todas as pessoas busquem. Lembrando, Luares, que o mais importante nesse contexto, independente de gênero, independente da idade, é a questão da nossa cobertura. Goiânia chegou a estar aproximadamente 62% de cobertura de primeira dose, 32% de cobertura de segunda dose ou dose única, e essa cobertura é muito importante para a gente sair desse momento de pandemia. Então, atenção, você homem, né? Você procura aí, gente, vamos tomar a vacina. As mulheres sempre se cuidaram mais da saúde que os homens, né? Isso desde o preventivo até outras formas também de cuidados. Então, vamos fazer isso, né? Porque é para todo mundo. Agora, como é que está a questão de ocupação de leitos? Continua estabilizado ou deu uma caída, Luana? Nós sentimos, tivemos COI na segunda-feira, Olares, e verificamos, né, que está reduzindo a taxa de solicitação de leitos. E isso é muito importante porque reflete diretamente na taxa de ocupação. Hoje, Goiânia está com 75% de ocupação de UTI e estamos com 53% de ocupação de enfermaria. Então, nós sentimos uma queda, sim, nos leitos de enfermaria. E lembrando, Lares, que somente essa semana a capital estará fazendo 9.500 testagens. Então, a gente vai fazer, em momento de ampliação de testes, a gente vai promover, então, um total de 9.500. Hoje, estamos realizando 3.000, somente na data de hoje, em diferentes pontos da nossa capital para verificarmos como que está a positividade nas regiões de Goiânia. Eu quero agradecer a Luana, mais uma vez reforçar, a gente ainda tem senhas lá no Shopping Passeio das Águas, o drive-thru para você tomar a vacina. Amanhã também vai ter vacina do drive-thru, agora à tarde vai ser aberto aí o agendamento no aplicativo Prefeitura 24 horas e vamos tomar a vacina, porque é só com a vacina no braço, independente de qual fabricante, qual marca, a gente precisa vacinar a população para a gente tentar ter uma vida mais próxima ao normal. Luana, muito obrigado, boa tarde para você.